And beautiful tonight. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou trazer um vídeo de CSGO. É o primeiro competitivo do canal que eu vou trazer aí, eu acho. E cara, pra vocês entenderem o que é competitivo, é tipo uma partida ranqueada. Você tem um elo. Se você ganhar a partida, você aumenta seu elo. Se você perder, você cai seu elo. Então vocês vão ver a gente dando a vida no jogo. E pra galera que curte beta no meu canal, que é a galera de Crossfire, esse vídeo é mais ou menos com a galera do clã. É tipo um beta em outro jogo. Antes do competitivo, eu vou estar trazendo um site de apostas que eu quero que você aposte comigo. E você vai ver eu apostando um pouco também. Vamos deixar de enrolação e bora logo pro vídeo. Hoje eu vou estar mostrando um novo site aqui pra vocês. Dessa vez não é de skins, é pra você que gosta de apostar e quer tentar a sua sorte. O site CSGO Strong que tá patrocinando o canal aí. O melhor é que não é só eu que vou apostar, você também vai apostar. Eu tô dando a você 100 moedas grátis no site pra você apostar comigo. E como você faz pra pegar as moedas? É simples, você vai entrar no primeiro link aí na descrição, vai abrir o site, vai logar na sua Steam e vai vir aqui ó, nessa aba Free Coins. Você vai apertar aqui, vai abrir uma janelinha e velho, é simples. É só digitar aqui o código Stroiter e botar aqui Get Free Coins e você já vai ter 100 moedas grátis pra apostar. Moleque, vamos começar. Vamos começar com muito zero pra ver se eu tô com sorte. Vamos lá, vermelho. Então beleza, vou confiar no vermelho. Pronto, já foi. Vou confiar eu? Na calma. Moleque, eu acho que vai dar ruim logo na primeira, velho. Calma, vai rodar. Calma, vermelho. Para. Meu Deus, cara. Eu digo que eu tenho sorte, moleque. De novo vermelho. Beleza, vou confiar na Cal. Vai cair preto. Porra, Ninja, por que tu não falou, véi? Não, só pra ver se vai contra. Ah, que lindo. Vamos, preto. Não, passa, é preto, boa, moleque. Hã? Vai tomar pro vermelho. Ah, meu Deus. Agora eu vou aumentar, véi. E aí? Vermelho, Luciano. Foi no preto. Apertei no preto. Eu orei pra Lucinaldo. Ah, meu Deus do céu. Era pra ser vermelho? Então eu tô lascado, que agora eu perdi tudo. Vai ser preto. Moleque! Agora eu vou voltar, eu vou apostar os 1000 que eu ganhei. Se eu ganhar, eu já aposto o que eu já tava, tá ligado? É, eu vou apostar 500 no verde. E seus, né? Batida de bomba. 2000 no... vermelho. Ah, foi na hora, meu irmão. Agora, seja que seja, seja o que for. Sabia não? Isso, se cair vermelho ou verde, eu tô feito. Homem, pior que eu Vai, vermelho. O garoto Stroiter estava feliz ganhando. Mas depois de algumas cagadas, o jogo virou. Vai cair verde. Agora outro. Não, eu sou Zeus. Isso é muito azar, porra, velho. Foi muito valor. Vermelho, verde. Eu vou passar desse aqui. Homem, minha mão tá no teto já. Fudeu. Não, mano. Vamos. Vermelho ou verde? Vermelho ou verde? Meu Deus. Não. Tem a minha calma. Mesmo em meio a tanto azar, ele não desistiu e continuou em frente. Eu vou dar a unha agora. Eu tô a win? Não, tem 3 mil. Pera aí, 1000 no verde. Quanto pra no verde? Não, e no verde. 1000 no verde. Vai dar vermelho. Não, vamos devagarzinho. 2000 no vermelho. Meu Deus do céu, vai. Verde. Eu comecei com 15 mil, doido. Pegou a 19 e desceu pra 3. É um zóio melhor do que a, né? Vamos. Vermelho não, preto fio. Aí! Ufa! Pronto, já melhorou. Já voltou. Mil no verde. Velho, eu tô acreditando nesse verde. Se eu tirar 14 mil numa cipoada, só que eu vi. Mil em quê? Mamãe mandou escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu escolhi esse daqui. Vermelho. Vai, verde. 14 mil. Meu Deus do céu. Cara, eu falei. Caraca, bateu bom, bateu. Véio, eu só preciso chegar a 20 mil. Eu só preciso chegar a 20 mil, cara. Só. Eu boto o quê? Eu boto vermelho. Já botei vermelho. Velho, se eu tirar agora, eu já. Chegou nos 20 mil, tranquilo. Já apostei, já deu. Vermelho. Passou. Vermelho! Pronto, já era. 20 mil, consegui. Tá vendo aí, rapaziada? O segredo é você ir apostando com calma. Se você cair, calma. Se levante. Vocês viram que eu perdi muito. Eu fiquei com 3 mil. Depois eu voltei e fui pra 20 mil. Agora eu vou escolher, né? Uma esquisinha pra eu tirar aqui. E por enquanto vocês vão pro vídeo aí. Alô! Olá, telespectador. Se prepare, pois hoje você vai ver o melhor time do CSGO em ação.
ou não? Oxi, oxi, vai ser B. Vocês não compram nada dela, eu vou comprar só as granadas aqui pra gente. Eu comprei. Eu vou. Banga. Banguei uma. Por cima. Banguei duas. Bora. Tá já cego, vai. Tá cego. Já vai se parar. Já vou pro plant, dá couve, eu tô no plant. Plant. O meu mercado? Boa, vou comer mercado, Aqui atrás, tá aqui atrás. Atrás onde? Eu tô, tapete, tô naquela parede lá. Tô pegando tapete. Fica. Tem um tapete comigo. Mercado. Tem um tapete aqui, tem dois tapetes. Ô, louco! Que bala! Tá uma saravada nesse. Tem outro aqui comigo. Um L. Peguei. Puxando L. Tá L. Tira a cara. Boa! Vamos B. Pera aí, deixa eu vou fazer a smoke meia, a gente vai B mesmo estilo. Vou fazer um fake lá na A. Não, fazer fake não. Vai todo mundo B. Não. Pera aí. Eu vou bangar. Eu tô na frente, homem. Vou bangar. Tá só avisando aqui. Ah, vai, foi mal. Vamos. Demorou demais. Já desci. Tem van. Peguei mercado. Tem outro mercado. Planta lá azul. Poxa, tem volta de vocês. Tapete. Vou smocar lá pra atrasar ele. Smoke. E o cara do mercado? Vou plantar azul. Tô plantando. Calma. Puxou o mercado. Costa é meu aqui, velho. Matei. Costa onde? Boa, Lucinaldo. Tá. Mercado. Mercado. Segura. Beleza. O verde tá aqui comigo. Quero que tava cruzado, mano. Tá aí, foi mal. Tá com pouco de HP. Tira a cara. Boa. Slow, né? Véi, se tu marcar assim, Slow, o cara que dê a cara lá de Alp, ele te mata, pô. Marca de longe. Deixa aqui, Slow. Vai pra lá. Pronto, banguei uma. Vou tentar pescar agora. Banguei duas. Acertou. Ah, vem pra cá, Lucinó. Bora. Vai. Ah, porra! Alp. É pra eu fazer o quê, hein? Aí. Isso, marca tudo aí. Fica olhando costa. Aí mesmo. Fica assim, abaixa Lula. Tem aqui. Ai, ai. Vai, boa. tô plantando. Dá o cover. Como é que faz isso? Tá dando já. Para de pular, né? Seu buceta. Aí tem base. Ah, velho. É melhor vamos fazer B. Vai. É bom, quem né? tá de smoke tenta pescar meio. Quem tá de Yelp. Ô, o Keitado C4 fica um pouco na televisão, Slow fica na televisão, Slow. Poder smoke, eu acertei essa smoke. Eu vou pegar a câmera de rato. Não. Meu Deus, que pinada que eu dei, meu Deus do céu. Ai, Jesus, pra aquele Jeová. Só que matei o cara. 3, 2, 1, bora, vai. Não. Pera aí, eu vou fazer a C4 nele. Fazer a C4, hein, fazer a bomba nele. Tá pegando fogo! Pô, agora deu merda. Vou apagar. Peguei. Peguei. E aqui embaixo aí, parede. No postezinho, embaixo. Boa. Vamos dar uma marcada aqui na base, eu vou... C4, deixa a base aí, eu vou só ver se... A gente tá no mapa CD e fazendo rota, tá ligado? Smocaram aqui. Fui eu, Ninja. Ei. Rochou três cavernas. Caverna avançada. Cala a boca, viado. Tá no rato, avançado. É? Não, rato, quem tá sou eu olhando, que ninguém rato não, mas acho que tem, ei, ó, jogar na porra do HE em mim, velho. Por que tu não falou que tava rato? Caralho, jogou uma HE em mim. Eu pensei que o bicho tava lá na frente. Joguei mesmo. Você não tem radar, seu porra. Calma aí. Bora, peraí que a gente vai, eu vou bangar, a gente vai B. Vai dar merda. Vem todo mundo pra cá, vai os quatro na frente. Vão na frente, vão indo. Errou! Puta que bang feio do caralho! Parede de alvo! Peguei. Tem L. L, tô pegando ela. Caraca, o espaço pula. No Miranhão aqui, o bicho. Me dá C4. Tá, tapete. Ele pegou um granada. Slow jogou um HE na minha boca. Não, Slow, Juan, vai pro meio, que tu é melhor no meio do tiro. Slow, vem pra comigo. Tá certo, eu vou falar abaixo mesmo, foi mal. É B. Tira a cara, só tentar atirar. 3. Eita, quem é que tá atirando aqui? A planta, foi mal. Oi! Relaxa, você não tem culpa de nada não, você é Zeus. Tem um muro, tem dois no muro. Oi! Tem outro. Tá lá no muro. Peguei muro um, tá. Muro. Como um muro.
Tem muro aqui. Deixa eu pegar o muro, pegou. Já peguei. Tá no LL, LL. Defusão. É que enfim, matei um, né, pelo menos. Boa. Caralho, mano. Beleza, continua no meio, ninja e... Lulu no B. Slow, marca daí. Marca daí que eu vou marcar daqui. Acho que eles estão querendo fazer... acho que eles querem fazer... Caminho de raspa. Tu viu lá, Slow? Não. Tem lá, Slow? Pô, véi. Mas eu não vi. Tira a cara, pegou outro. Ele, ó, se liga. Eita, pô, tomei tiro, aí, ó. Tá pra lá, hein. Palácio. Pegou nele. Tá miado. Tá bom, mano. Tá bom, tá C4A, vai. C4A. Tá na Nilba. O Danilo morreu ou tá vivo? Como é que tá a situação? Mano. Eita, caralho. Porra. Eu não compro sniper, não. Eu vou meio. Juan, faz meu papel na. Eu vou estar embaixo do. Tá ali de onde vem o palácio ali, tá ligado? O sinal daqui é o seguinte: se eu tiver rushando e não me matar, eu saio correndo, tá ligado? Ei, smoke cabecinha, hein? É A, hein? Smoke é A, palácio, tem palácio. Puta vida! Não, me dá. Deixa eu pegar. Ei, tá mesmo que jogar doce pra criança, meu filho. Boa, Lulu. Tá contigo. Eu vou ficar na A, bem. Qualquer coisa. Calma, Lulu, tira a cara, Lulu. Nunca duvidei. Vai, Lulu, como rabo de tijolo, Lulu. Tá na van. Eita, caralho. Tá na van. Tá uma, tem. Diz onde tem que uma tá. Ela aqui. Tá na van, na van. Ah, não, tem. Puxa o bombe, Tá bom, na van. Desceu de SMG. Meu Deus, o cara tava de scout. O time mais entrosado do CSGO estava mantendo sua performance absurda durante todos os rounds, porém faltando um round para ganhar. O entrosamento começou a desaparecer. Rushou aí, rushou. Aonde? Ah, caverna. Caraca, que bala que eu tomei, velho. Que morrada, hein, Diego? Meu Deus, cara, eu morri. Tinha como não tirar a cara, não. Caraca. Porra, foi isso que eu... Eu vou toma B, essa merda aqui. Eu slow B, um sinal de ninja. Toma, quando confia em Juan. Juan meio. Tô meio, hein? Véi, vamos deixa ganhar, meio, véi, deixa o meio, deixa o meio. Eu tô olhando o tapete, na saída deles, tá? Beleza. Cuidado que eles podem... Tu dá uma olhada. Eita, pô, acho que tem nego rushando meio aqui, hein? Tem meio? Tem nego L. Relaxa, L. Eu vou desmatar no L, tá meio. Tá meio. Ô, ninja, tu tá olhando meio, né? Eu tô pegando. Boa, vamos ganhar essa porra agora. Boa, ninja. Boa. Ó, rushou aqui, ó. Rushou aqui aonde? Fale. Aqui, na, aí. Na. Eita, miséria. Tava esmocado. Ele tá... É, beleza. Tem tapeta, aqui, Lulu. Tá, não. Mata esse cara e slow. Tá. Tira a cara. Boa, slow, Lulu. Cara. Eu tiro a... Tem um na A e na B. E um... Não, só e tem C4 um. Tá. Meio. C4 meio. Pronto. Vamos rodar é meio. É o cara da A. É o cara da A. Tá na tua esquerda, gente. Se liga ali. Boa, moleque. Jogaram demais. Aí, velho. E o sozinho. É isso aí, rapaziada. Se tu gostou, não se esquece, véi, de massacrar o like. Deixa teu joinha aí. Se tu tem um colega que joga CSGO, manda esse vídeo pra ele, compartilha. Não vai custar nada e vai me ajudar muito, beleza? E, véi, me segue nas redes sociais. Tá vendo esse kit gamer aqui? Eu vou sortear quando minha página no Facebook chegar a 100 mil curtidas. E a única regra do sorteio vai ser tu curtir minha página no Facebook e me seguir no Twitter. Ou seja, é só tu me seguir nas redes sociais que tu já vai estar concorrendo a esse belo kit gamer. Até o próximo vídeo, rapaziada. Fui!